Olá pessoal, bem-vindo ao canal. Aqui é o Lucinei Pena falando. Eu vou passar as imagens e os vídeos, as notícias rápidas hoje, pessoal. Vamos tentar fazer um objetivo aí. E eu vou mostrar então. a questão ali do. A questão desse ataque de Israel. Um helicóptero e um jato israelense foi derrubado. E um drone iraniano ali nas colinas de Golã. Afinal, as colinas de Golã é território sírio ainda, né, pessoal? Por isso que eles falam que invadiram, né, o território, mas é território sírio que está ocupado por Israel, as colinas de Golã. Mas eu vou explicar tudo isso aí e vou passar várias outras notícias aqui, pessoal. Tem mais de 20 notícias. Vou tentar passar rapidamente e explicar esse ataque aí rapidamente para vocês aí, irmãos. Vamos ter tempestade, lógico, vamos ter meteoros, a gente vai ter ali terremotos e entre outros, sobre a guerra, né? Até uma chuva de granizo, duas notícias apocalípticas aí, pessoal. Vamos lá, então. Pode começar aqui, é que São Luís. Começar com São Luís, a gente pode começar a abrir aqui o mapa da guerra. Você vai ver aqui como que o Estado Islâmico, quanto território eles perderam aqui, o Estado Islâmico. E depois, na verdade, eles acabaram correndo lá, o lado dos rebeldes, ali tá o Nusra, ali tá o Al-Qaeda ali. Onde você vai ver que chegou de novo mais comboio turco ali, rapaz. Onde teve aqueles confrontos ali, cara. A gente tá tendo então confronto contra todos, né, cara. Eles derrubaram aquele avião da Rússia. Aí depois o ataque da Turquia foi atacado. Daí depois eles derrubaram o helicóptero da Turquia também. Agora eles derrubaram um avião e um helicóptero de Israel. Pra você ver como que a situação tá. Israel atacou, né, umas bases do Irã de novo, hein? De Israel, cara. Olha só como que eles estavam aqui, esses rebeldes, cara. Eles foram atacados. E aqui você vai ver as notícias, ó, notícias da Turquia aqui, compartilhando o Afrin, né? A questão em Afrin aqui. Olha só quanta notificação aqui no sul de Israel aqui, pessoal. Ó, todos confrontando que se teve. Então, o que aconteceu, pessoal? O exército do Irã mandou uns drones aqui. Drone do Irã, quando fala em drone do Irã, pessoal, é um drone grande, cara. Não é drone pequeno, não é aqueles drones pequenos, né? Drones de guerra, cara, grandes, ó. Onde isso aqui, ó, que foi dado ali pra respolar na região ali. Entendeu, pessoal? Olha o tamanho do drone. E isso ali foi um encodo, porque presta atenção, pessoal, pelo que eu entendi, isso não é notícia oficial, mas pelo que eu entendi, aqui tá as colinas de Golã, olha só quando a notificação está vendo aqui, na onde o Israel bombardeou, aqui azul são os bombardeios israelenses, aeronaves israelenses, em vermelho são os ataques aí, são os antiaéreos aqui, do exército da Síria. Aqui, Israel, pinturas, sei que o Irã, drone, penetra em Israel. Ah, penetrou aqui, né, cara? Passou das colinas de Golã. Então, iria chegado a bem ao norte ali, alguns pedaços ali. Olha só, rapaz, isso aqui já é uma região que querendo entrar em confronto aqui já. Ó, perto da Cisjordânia, já chegando aqui, cara. Cuidado com isso aqui, então. Aonde penetrou o espaço israelense. E aqui, depois, na onde, né, nós tivemos o caso ali que foi abatido. Então foi assim, pessoal, aquilo que eu entendi. O drone veio aqui para chamar o helicóptero. Aí o helicóptero veio derrubar o drone. Quando o helicóptero veio derrubar o drone, a artilharia que estava preparada derrubaram o helicóptero. Foi tipo uma isca. Daí depois que derrubaram o helicóptero, aí Israel veio e atacou com tudo. Daí compartilhou ali os antiaéreos, que são os Cessna 200. Né? Daí já são os Cessna 200 dado pela. Dado pela Rússia, a Síria, pessoal. Pá, são esses S-200, né? A gente viu que tem aqueles S-300 e tem os S-400, né? E até Moscou já tá testando os S-500, mas primeiro que são esses S-200 aqui, que são os antissaéreos que estão na Síria hoje. A gente viu nos vídeos anteriores aqueles grandes comboios nos navios da Rússia chegando na Síria, com certeza trouxe isso aí. Então são os S-200, pessoal. A gente lembra que você vai ter ali a defesa aérea Irã, otimiza sempre a defesa aérea S-200 no Irã também ali, essa questão.
A gente faz fake, lembra que tinha o CS-300 que a Turquia comprou, que a Arábia Saudita comprou, tanto da Rússia como dos Estados Unidos, S-200, F-300, e o CS-400 também, tá? São mais modernos, e o CS-400 que a Arábia Saudita comprou dos Estados Unidos e da Rússia também, cara. Esses sistemas antiaéreos, né, cara? Então, foi isso, pessoal, foi interrompido, aí depois, então é isso, ó. Daí interromperam o caça, depois em sequência, né, cara? Vamos partilhando aqui que ele conseguiu ainda ejetar ali, o piloto conseguiu salvar. Olha só então. Então, primeiro o drone invadiu ali. Israel passou, né? Tô querendo ser colando, para ver ali. Infatiu o espaço aéreo Israel. Daí veio o helicóptero para bater o drone. Daí nisso abateu o helicóptero. Daí nisso Israel foi, acabou com tudo ali, as posições ali antiaéreas e até o local. O local onde eles têm ali os drones, como falar, como que eu posso falar assim, o Israel falar com os caras se ataca como se diz, a fonte central, né, onde eles têm os drones ali, o quartel-general dos drones, digamos assim, e nesses ataques eles conseguem derrubar um caça israelense, cara. Então, primeiro veio o drone, invadiu, daí veio o caça israelense para acabar com o drone, foi derrubado, depois Israel responde, bombardeando a Síria ali, uns 12, 13 alvos, na onde está a sua aeronave, então também é abatida na sequência, cara. Para você ver agora que, como eu disse, o Hezbollah agora é uma nova equação nessa guerra, pessoal. E a gente está vendo aqui, essa foi a notícia aqui, que olha só como que os rebeldes, eles estavam aqui, né, pessoal, eles estavam nessa região. Acabaram sendo derrotados e correram ali pro canto ali, ó. Você vê como eles estavam ali. E agora eles conseguiram fazer um corretor ali e conseguiram se esgueirar aqui para fugir, né? Ter fez pro lado aqui. Aqui eles recebem reforço agora, né, pessoal? Agora já fica um pouco diferente. E daqui a pouco a gente vai ver a Flynn também o helicóptero, né? Você vê aqui que três soldados turcos morreram hoje em Afrin, cara. Já tinham morrido 13, tem morreu mais dois com helicóptero, aqui parece que mais três foram mortos no STST hoje, já de tal, no norte da Síria. Resultado do helicóptero mesmo, ó. Três morreram, né, cara? Também a gente vai ver. Então, olha só, pessoal, ficou essa questão da guerra aqui. Daqui a pouco a gente vai ver também que a Turquia ela tá colocando chegando com mais mantimentos aqui também, cara. A Turquia aí também. De novo, né, aqueles que foram bombardeados ali, pessoal. Então é isso, pessoal. Se tem. Tem tido aqui, eu mais ou menos deixar fotos depois, um pouco mais, o que está aqui. Você pode ver aqui, ó, eu fui no Tietê ontem, no dia 9, você vai ver aqui o convoio turco chegando, cara, de novo, na onde exatamente o outro foi atingido ali pelos russos, hein, cara. Olha só onde está chegando aqui os caminhões da Turquia, dentro da Síria, cara. E aí eles já tinham sido atacados nessa região, então se aventurando de novo aí, cara. Acredito nisso aí? Tinha um vídeo aqui, cara. Não vou passar o vídeo, quem quiser. Daí aqui é onde teve os confrontos, ó. Como que você pode ver como que tava ali, né? Que a gente tinha colocado, né, pessoal? Pode voltar aqui lá pelo dia 8, mais ou menos. Aqui a aviação russa atacando. Olha só como que ele estava aqui, ó. Já diminuindo, sendo atacado, ó. Liberando, a bandeirinha aqui são pavios liberados. Aí depois diminuíram até aqui, depois correram para cá. Esse Estado Islâmico ali que resiste ainda. A gente tem os estudos ali que o Estado Islâmico ainda resiste aqui, Trento até. Você vê que a gente tem. Aqui não tinha acontecido notificações ainda, né? Mas você vê que o Estado Islâmico ainda resiste aqui ainda, cara. Eles falam que o Estado Islâmico acabou, mas sempre se lembra que tem esse aqui e tem um pedacinho aqui também, ó. Entendeu, pessoal? Voltando aqui no dia 10, então a gente tem todo esse entrave aqui agora, né? Entre Israel aqui, o Hezbollah aqui na região, e Irã. Realmente começou a guerra aqui, pessoal. Começou os aviões cair, começou os ataques aéreos, antiaéreos. Agora vamos ver quantos aviões tem, quanto o último avião acabar, né, mano? Quando começar realmente em campo, né? E para vencer essa guerra tem muitos soldados em campo, né, cara? É que vai ser a questão. Aqui nós vamos ver as primeiras cenas da operação Egito no Sinai. Para você ver aí, o Egito agora na região aqui, onde a gente teve as outras guerras também entre Israel e o Egito, ó, também bem controlado. Até a operação continua do especial dos militares POC, porque o Israel também está fazendo operação de guerra aqui, né, junto com
junto com os Estados Unidos, cara. Agora, o que é essa operação aqui? A operação do Egito, né, cara? Na região aqui, cara. Também, cara. Então, o Egito tá fazendo demonstrações de força, né, cara? O Egito também na região, vamos ver se a gente olha alguma coisa ali. Vamos seguir em frente aqui, pessoal. Então, na RT, né? Saiu. O Egito vai sendo exercício ali no Sinai. Aqui a gente pode abrir o nosso mapa aqui para você se localizar melhor. Estou organizado aqui na minha área de trabalho, pessoal. Estamos acompanhando aqui o Oriente Médio, aqui o Líbano, aqui a guerra está acontecendo aqui o Sinai, aqui onde a Turquia está atacando, pessoal. Aqui o Irã, né? O Bagdá, Damasco aqui fizeram os xiitas, né? Quando os sunitas aqui, o xiita, Arábia Saudita, Emirado Árabes. A gente vai falar um pouco do Emirado Árabes daqui a pouco. Cara, aqui você vai ver. Pessoal, irmãos, uma descrição sem precedentes, um ataque chips aviado na Turquia. Aqui eles fazem tipo com. Eu vou fechar um pouco o mapa aqui. Deixa muito carregado. Aqui as imagens do Egito, cara. O Egito, a gente falou nos vídeos anteriores, o Egito ele realmente ele tá. Vai ser aquela grande metrópole, ele vai ajudar o Iraque, ele vai fazer uma Disneylândia. Ele vai fazer a travessia também, como fala, um upgrade ali nas passagens do Rio Nilo. Realmente o Egito aí está mostrando que está ganhando também força, não é que mais aqueles paizinhos, né, Turquia ficava ressapiada, o Egito ficava ressapiado, são países que estão cada vez mais ativos e crescentes, principalmente militarmente na região aí, cara. A gente vai ver alguns confrontos na Jordânia daqui a pouco também. Jordânia que tem ali o Monte do Templo, né? Mas agora essa questão ter. Então aqui você está vendo o Egito, pessoal. Quem quiser dar uma olhada mais depois. Uma olhada lá. E aqui a descrição do ataque chip da Fera na Turquia. Eu queria falar ali a questão que a Turquia falou que vai quebrar as pernas da Grécia pelo Mar Egeu, né, pessoal? Duas vezes eu não tinha notícia muito correta, digamos assim. Meio confusa, mas a questão é que a Turquia falou aqui no Mar Egeu que vai quebrar as pernas da Grécia. Se a Grécia quisesse, tipo assim, colocar alguns soldados militares na região aqui, ó, e uma Síria tem disputa no Mar Egeu aqui, pessoal. Essa questão aqui é a Turquia e a Síria, né? Esse entrave aqui entre a Turquia e o Egito, porque a Turquia já fez aliança com o Sultão, inclusive tem o porto pro Sudão, e o Egito se achou no meio disso tudo aí, né, cara? Complicado pro Egito essa aliança entre a Turquia e o Sudão aqui, pessoal. Antigo Império Otomano aí, seus tentáculos, né? Como disse o menino ali. Aqui falou um cenário aqui, não tinha uma imagem, mas aqui deve ter um comentário, né? Sobre essa questão que eu acabei de comentar. Aqui, pessoal, o approach, para quem quiser cravar aí, para quem quer saber qual. Sempre pergunta, né? Meus irmãos sempre pergunta seus vídeos aí, o approach. Um dia eu faço um feed explicando mais detalhadamente como que eu faço os feeds aqui. Sabe até o. Vamos ver como que diz a notícia ali, pessoal. Ó, interessantíssimo, cara. Sempre uma notícia interessante. Deputado, Comunidade de TV de Segurança Nacional do Parlamento Egípcio, Salama, que as declarações de ministros de negociações estrangeiras turco indicam a barbárie, acrescentando que seu governo sofreu a confusão após o sucessor de Sisi internacionalmente e regionalmente. O major enfatizou que o Egito está pronto para render suas fronteiras territoriais. É a treta, né, cara? É a treta que tá acontecendo. E vai se identificar cada vez mais, cara. Aqui, eu tô sempre acompanhando ali as noticiadas. Realmente, a retórica tá cada vez mais forte. Terremoto no México aqui de 5.9, pessoal. Então, eu vou começar aqui, ó. Eu vou começar aqui o painel global e teoria do tempo, pessoal. Eu vou começar um novo. Vou começar essa nova sessão aí no canal ali, que a gente tem que dar uma olhada nesses dois canais então, né? Os últimos terremotos, minuto a minuto, a gente já tá vendo Taquerra já, né? Minuto a minuto, já tem esse aí Taquerra aí, ó, Maps Waves, Taquerra, a Oriente Médio principalmente, mas ela relata ali do mundo inteiro. A gente tá agora, eu vou colocar os terremotos ali, né?
E depois eu vou colocar também outro site que é o Olho no Tempo, ou seja, dos terremotos, do clima e das guerras, pessoal. Para sempre deixar atualizado, você que vem aqui procurar os vídeos aqui, vai ver que você sempre vai sair atualizado daqui. Aqui você pode ver os terremotos que tivemos na Coreia do Sul, rapaz, 4,2. Olha o teste nuclear aí, ó. Cuidado, mala. Cuidado, meu irmão. Olha lá, ó. Agora que pouco, às 20 horas e 8, né, cara? UTC. E é isso, pessoal. Ó, terremoto na Coreia do Sul, agora de pouco, para um chat de 10 km, ali provavelmente pode ser teste também, né? A cuidado que sair também, né? Ó, na Califórnia, ali, Ilhas Maritanas, Leste das Ilhas Kurim, San Barbara, Papua Nova Guiné, ali no Pacífico, né? Guatemala, ali no, na América Central, entendeu, pessoal? Me acompanhando aqui, né? Continua aqui, pessoal. Então, essa aí, ó, os terremotos na Guatemala e na. No chão, então, nós chamamos aqui na Guatemala, né, que já falou que vai mudar sua embaixada para Jerusalém também, junto com os países aqui da Oceania aqui, os países aqui que eu sempre comento. E na Coreia do Sul também, terremoto aí, cara. Os últimos aí acontecidos. Depois, vai passar aqui no clima Olho Tempo, cara. É meio interessantíssimo que passa, né, os acontecimentos. A gente viu no Dom do México aí. Opa! Não entendi a mensagem, mas é opa! Vamos na área, Happy New Year! Essa aqui é uma Unilic. Isso é estrangeiro. Às vezes tem o um pessoal da África ali também, pessoal. Tá. Esses países da África aqui que fala brasileiro aqui, ó. É, tem bastante que se comunica com nós aí, pessoal. A Nigéria, né? Nigerianos também, sempre tem ali. Ameaça confrontar Israel sobre possível muro na fronteira. A gente viu que eles estão fazendo aqueles muros ali, né, cara? Você viu no meu vídeo anterior aí, você vai ver Israel ali fazendo aqueles muros e as trincheiras. Eles estão falando que é dentro do território da Síria que Israel está fazendo esses muros. Da Síria não. Eles estão falando que é dentro do território libanês que eles estão construindo esses muros aí. Diz que Israel está avançando. A periga ter ser vizinho, né, cara? É periga ter muro, né? Estão falando que esses muros que Israel está fazendo, agora que Líbano falou que ia explorar o petróleo na região ali. Israel foi lá, está fazendo um muro. Diz que acima tá a fronteira, cara. Ih, rapaz, os outros muros cairão. Esse aqui é o 38, fala isso aí. Você que está acompanhando a profecia, esse aqui é o 38, Gog e Magog, fala, todos os muros cairão. É que interessante, cara, porque. Reviravolta, né? Após esse anúncio da derrota do Daesh, do ISIS, que eles falam que não derrotaram o ISIS, mas continua ali, que eu acabei de mostrar, né? Que ainda resiste, né? Isso foi o que eu coloquei. As forças aéreas russas retiraram suas sofisticadas aeronaves e usaram apenas os Sukhois F-25 para atacar as bases terroristas. No entanto, responsáveis russos informaram que as suas forças armadas vão recorrer novamente aos caças Su-30 e Su-35. Entendeu? Ou seja, pessoal, a Rússia não vai sair. A Rússia nunca vai sair mais da Síria, rapaz. Não, a Rússia voltou de novo com seus caças mais potentes ali na Síria, cara. E a gente viu que o piloto russo foi derrubado, né? Depois que a Rússia atacou o comboio da Turquia. Cara, isso aqui, lembra do capo do outro, pessoal? Aquele cara lá no. Ele, cara, eu não vou lembrar do vídeo lá, puxar o vídeo lá, vai ver lá quando estavam falando da Dilma, né? No dia do impeachment da Dilma, que falava assim, pelo Brasil, pra minha família, sim. Daí ele falou, né, cara, ele falou que a Globo seria julgada e que o dia da Globo tava chegando, que a Globo era pequenininha, e que a Globo ia sofrer todas as consequências, né, cara? Daí esse é o cara aí que premonizou, né? O Irã derrubou o caso israelense hoje, né, cara? Não sei o que o irmão vai comentar mais ali. Irmão Gilmar, um abraço, irmão Gilmar. E disse que é pré-candidato à presidência da República, o Capo Telcioto, cara. Será, pessoal? Então, ficou aí, cara. Será que já está começando? Já começou, né, cara? Já começou. Já começou. A gente viu que a Turquia também está atacando a Síria, né, cara? Eu falei no vídeo passado que a Turquia está atacando a Síria. Pessoal, aqui é umas imagens aqui, pessoal, do The Economist falando aí sobre a questão da economia americana, que parece uma freada, digamos assim, né? Você está vendo a questão da bolsa, né, irmãos?
A Bolsa de Valores aí tá checando então também o. Tá checando aí o dia do julgamento, né? Tá acertar de contas com o senhor. Vamos ver como fechou, né? Esse fim de semana já fechou, né? Realmente fechou a queda, né? De 4,15. E como perco medo da Bolsa de Valores começa a investir em segurança. O mercado se acha que segue a Bolsa Americana e fecha em forte queda nessa sexta-feira. Então, a última notícia, fechou em queda ainda na sexta-feira ontem, pessoal. Vamos ver como que vai abrir a semana que vem. Mas principalmente depois de estopar dessas guerras aí, né, cara? E o The Economist, a capa do The Economist, que eu sempre, nós estamos uma olhada ali. As primeiras cenas da operação militar no Sinai, que a gente viu ali o Egito ali, né, pessoal? E aqui o carro ali, parece que vai ter notícia ali, pessoal, do carro. Tem notícia ali, parece que... É que isso é lógico, pessoal. Eu sei que pode ser tudo montagem, tudo fake também, né, cara? Mas tem um pendrive tudo no carro ali. Mas a questão é que. Meu irmão, continua ali no comentário. A questão é a seguinte, irmão. A questão é que o que falaram agora é que o carro, ele. Você vê, se fosse realmente para ele ter mandado uma missão para Marte, parece que já teria falhado, né? Porque era para ser ir para Marte, acabou no lançamento, acabou tanto falha que acabou mudando a direção dele, ia pecar ali meio na órbita de Marte, mas na verdade agora ele já está indo para um campo de asteroides. Ou seja, se fosse uma. Além de que tem até uma brasileira, parece que caiu nessas Space X aí pra Marte ali, que foi voluntária, né? E parece que passou, parece que foi 2030, 2023, uma coisa assim. Então, se fosse esse pessoal que já tivesse ido pra Marte, se tivesse tripulado essa aeronave, tivesse tudo certinho pra eles ir pra Marte, já tinha estado tudo errado, né, cara? Ele já não ia conseguir chegar lá em Marte e agora tá entrando em um campo de asteroides que possivelmente vai destruir o carro aí, o carro elétrico aí, o Tesla aí, do Musk. Entendeu, pessoal? Não, vai correr no mundo inteiro, né? Eu coloquei ali, né, cara? Os pequenos e grandes, todos os países, se não sofrer, né, cara? Olha lá, irmão, aqui, ó. Todos os países, pá. Todos os países... Vamos colocar em todos os países e povos serão julgados, né? Será aniquilado no fogo, né, pessoal? Que nem o ouro, né? A Bíblia fala que o povo vai ser aniquilado no fogo para provar o seu valor, né, cara? Em qual ouro é provado no fogo, né, cara? Para ver o seu quilates. Entendeu, pessoal? Então. O Brasil manda recado para Maduro, não ouça enfatia iraquiana. Putz, tem esse papo aí, rapaz. Parece que a Venezuela tem enfatia iraquiana francesa. E é, o Brasil parece que falou que vai demitir. Você sabe que aqui no Brasil, os Estados Unidos, ele estava fazendo exercícios militares. O Brasil, ele estava fazendo exercícios militares com os Estados Unidos, ali na Amazonas, ali. Então, toma cuidado, porque é um pulo para eles atacar aqui a Venezuela, aqui na Guiana, aqui. Realmente tem bastante militar americano na região da Amazonas, ali, junto com o exército brasileiro, pessoal. Na Venezuela, quem vai tirar a Guiana aqui, ó. Realmente, rumores de guerra também aqui no norte da América do Sul, pessoal. Entendeu? Cara, a gente viu aquelas pontes ali que o. Pra quem acompanha o canal um pouco mais de tempo aí, você viu que a Rússia construiu umas pontes ali para passar o Rio Eufrates. E agora parece que os Estados Unidos, junto com os curdos ali, eles fizeram um grande ataque ali na cidade de Tel Assor, lembra Tel Assor? Aquela cidade ficou sitiada durante 2 anos, 3 anos, e agora foi liberada. Assim como aquele lado de Idlib ali também, eles estão assistindo ali já faz 3, 4 anos, aquele pousão ali do governo da Síria, e parece que vão ver se conseguem chegar para resgatar lá esse pessoal. Mas esse Tel Assor, que ficou 2 anos lá, eles conseguiram chegar lá, reconquistar a cidade, conquistar essa Síria, e agora parece que essa semana aí os Estados Unidos atacou a cidade, matou mais de 100 soldados da Síria, cara. Naquela região, e acordo falando ali, naquela região, eles destruíram as pontes que a Rússia tinha feito naquela região também, cara. Entendeu, pessoal? Isso aqui fala para o mapinha de novo um pouco. Então, aqui também você pode ver as catástrofes que aconteceram. A temporal em Ponta Truca, granizo atinge parte de Curitiba também. Aqui, temporal granizo e vento atinge Votuporã, São Paulo. Olha só, cara, as árvores. Foi propensado isso aí, cara. Meu irmão ali falou ali no feed ali, julgamento do Brasil também, essa questão das árvores, está começando. Não era para 2017, não, pessoal. Era do 2017 para frente o julgamento que ele estava falando ali. O julgamento do Brasil tem um feed aí, pessoal.
Existiu, olha só, esse aqui em Porto Alegre, né? Também, que faz sofrer, né? Agora que o... Nós vamos ter o eclipse agora no... A gente vai ter o eclipse no dia 15. Tem a imagem aqui do eclipse no dia 15, pessoal. Que eu fiz aqui, esse terremoto que aconteceu na região ali. Que vai ser o próximo sinal, né? A gente vê uma lua de sangue ali. E agora o próximo sinal é esse parcial aqui ter... Parcial do dia 15 de fevereiro, o próximo eclipse, pessoal. Ó, acho que ele vai citar aqui, ó, vai ficar até um pedacinho aqui do Brasil, aqui em Porto Alegre, que vai checar também, e mais aqui na Antártica, né, onde a gente viu aqui que os terremotos na Antártica, do dia 2, ó, de 6.0, depois o outro também, ter aqui a de 5.2 na Antártica, foi no começo da semana aí, ó. E todos os outros que eu separei aqui, ó, nesses países aqui, do Chile, do Peru, da Argentina, onde ele vai entrar aqui também, ó, foi nessa semana. Hoje a Argentina foi ontem, pessoal, ó, da Argentina aqui, ó. Então, o próximo sinal aí, aqui a gente tem uma continuação, né, Tuz? Entre outras coisas aí, ó, nefásica no Japão, a nefásica aí, pessoal, ó, também. Então esse novo link aí, temporais podem varrer o sul. A irmã falou que era link, ó, tá aqui a notícia, mas parece que tá com problema. Temporais pode varrer o sul brasileiro nas próximas 24 horas. Na onde vai explicar o equilíbrio ali que eu mostrei ali, né, pessoal? Também esse lado do sul aqui chegando aqui do Brasil, cara. Também tem influência aí, cara. Tá aqui até 5 dias o equilíbrio parcial aí, pessoal. Eu vou ouvir falar mais aí nas redes daqui a pouco. Interessante, né? Aqui tem as pretas aqui, mas eu já vou mostrar umas maiores, ó. Também na Argentina, essa aqui mesmo, ó. Olha só, cara, isso aí, cara. Mas tem outra maior ali, depois outro link ali. Já mostra. Então vou ficar aí, pessoal. Sempre esses dois, além do mapa da Terra, sempre esses dois aqui, o painel global. E o painel global aqui, eu tô olhando o tempo. E a gente tá falando aqui, essa questão que os curdos aqui nessa região aqui, ó, que atacaram o Tejasora ali, pessoal. Nessa região aqui, ó. Que ficou, eu falei aqui que tem, ó, que tem um poção aqui, ó, Sérgio da Síria, que está resistindo há mais de 3 anos, e aqui resistiam aqui há mais de 2 anos, ó, na cidade, foi reconquistada, e agora está tendo confrontos aqui, ó, entre a Rússia, o exército da Rússia e o exército dos Estados Unidos aqui, ó, os curdos contra o exército da Síria, né, cara? Então está tendo os confrontos ali, sim, cara, ó. Mercenários. A maioria dos lutadores hoje, pessoal, não são soldados, né? São os mercenários. Esse aqui é o Rio Eufrates aqui, pessoal. Não a gente tem difícil da Terra Santa aqui, ó. Não a gente exatamente tira a terra. E só que a Turquia tá cantando pro outro lado aqui, né, cara? Aqui você pode ver no mapa da Terra. Você que sempre ouviu falar da Terra Santa, você sabe a extensão da Terra Santa? A extensão da Terra Santa no Oriente Médio ali, cara. A Terra Prometida para Israel. E é possível Israel atacar toda essa região ainda aí, cara. Pra reconquistar isso, pra reivindicar esse território, pessoal, ó. Vem aqui, ó, quando eu falei do Eufrates aqui, ó, vai até o Eufrates, entra aqui na Babilônia aqui, ó. Vem até Paquitá, depois o Norte, tudo isso aqui é a Terra Santa, cara. Entendeu, pessoal? Essa questão aí também. Louco, hein? Vou mostrar a da Argentina aqui, ó. Eu tava ali, vamos ver se tá aqui aí na notificação da Argentina. No dia 9, né, cara? Eu tirei pra colocar na imagem ali. E pessoal, ó. Dia 9, ó. Moderado. E nas Ilhas Fiji ali, uns 5.9 também nas Ilhas Fiji, hein? Então, ali naquelas pontes ali, além de matar os 100 soldados, o exército dos curdos Estados Unidos também destruiu a ponte, cara, que eles tinham feito ali pra passar pro outro lado ali, cara.